A equipe aí do Comando Força fazendo patrulhamento com vistas aí para inibir o tráfico de drogas. E um crime muito comum aí ultimamente é sequestro do Pix. Então a gente vai fazer um patrulhamento na comunidade do Iporanga, uma região conhecida aí por bastante quantidade de droga. Virou ali, virou ali, virou ali. Copom, comando força, acompanhamento. A um porque é sério. A equipe avista o carro suspeito e faz uma abordagem precisa. Vai, levanta a mão, tio. Você perdeu, já tá ligado, né? Vai, levanta a mão. Levanta a mão. Levanta a mão que você perdeu. Se ciscar, morou? Se ciscar, se ciscar, vai. Vai, levanta a mão, tá preso. Vai. Vai, levanta a mão. Vai, deita, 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 deita. Chão. O alvo é imobilizado e algemado. Provavelmente é entorpecente aí, né? Entorpecente, tá levando pro Capão Redondo. O indivíduo foi abordado aí. Apresentou aí um... Apresentou aí o nervosismo para a equipe e alegou para a equipe que estava transportando droga pro Capão Redondo. Como você pode ver aí, é um táxi. Aqui, ó, aqui, ó. Pode vir aqui, dá uma olhada aí. Ó. Muita droga, né, policial? Muita droga, droga, muita droga. Dá uma olhada aqui, ó, dá uma olhada aqui, ó. Ó, princípio maconha, uma grande quantidade aqui, ó. E aí, mano, casa caiu, você tá ligado, né? Qual que é a pegada desse carregamento aí? Troca ideia, casa caiu já. Qual que é a pegada do carregamento? Tava indo pra onde? Capão Redondo. Você buscou essa droga onde? Na verdade, eu deixei o carro, O cara pegou o carro e não sei onde ele foi. Oi? Eu deixei o carro na padaria, eu fiquei na padaria. Aí a droga apareceu lá? Não, enfim. Onde lugar, tá, mas onde você buscou essa droga aí? Perto da padaria lá em cima. Onde que é essa padaria? Fala pra nós. Aí em cima, né? Tá, qual o nome da padaria? Padaria do Ip... Tá certo então, mano. Tá ligado que aqui não tem vez, né? Eu sei, pô. Faz tempo que você faz esse tipo de coisa aí? Nossa. E essa droga aí, de onde que veio? Mas tava com você, como que você não sabe? E como que foi? Só deixou com você? Deixou o carro? O que aconteceu? Deixou comigo. Só deixou o que com você? A droga. A droga? O carro é seu? Não, de quem que é o carro? Alugado. Não ouvi, desculpa. Alugado. É alugado o carro? E o emblema do táxi ali só pra burlar, né? A polícia, né? Isso não paga só na hora, mano. Na hora, tá, mas quanto que você ia ganhar? Você já fez esse rolê outras vezes. Quanto? Quanto que você ganhou? É só a diária do carro mesmo. Quanto que é a diária do carro? Não, a diária do carro? Esse carro aí, na verdade, não tá nem no meu nome. Não, tudo bem. E agora, qual é o procedimento, policial? Agora, conduzir até a delegacia da área. Posteriormente, a gente vai levar a droga pra no IC, né? Pra tá constatando aí, ver o tipo de droga e também a quantidade, né? Mas... só mostrar a câmera aí, com certeza a quantidade é grande, já é claro que é o abastecimento de droga aí da região aqui, né? Mais um prejuízo pro tráfico aí, as equipes do 27 Batalhão
atrasando o lado aí da criminalidade. Mas, não, eu quero saber quanto que você vê esse carreta aí. 500 reais? Ah, não, os caras tá não metendo louco, né, Diogo? Pô, para de jogar areia nos nossos olhos, mano. Ninguém, ó, papo, ó, na moral, papo de reto, papo de homem. Então, para, mano. Ó, 500 conto não é isso aqui, mano. 500 conto, pô. Não é, mano. Tá? Aqui não tem nenhum tonto, não, pô. Eu não sabia quanto tinha. Eu não sabia, pô. Demorou, você não vai trocar ideia. Eu não sabia. Demorou. Não, demorou então. Você ia falar também que você mais que sabia que era droga. Sabia, sabia. Tá bom, demorou. Qual que é a quantidade que tem? Fala aí. Eu não sei a quantidade. Você não sabe de nada, você não sabe o que tem dentro. Pega o carro, carrega e só me entrega na minha mão. Você tem filhos? Tem? Dois. Dois filhos? Já é. Não vai falar disso agora, seus filhos, hein? Dezembro você tá dando pros seus filhos, hein? Complicado, né? Nessa hora você não pensa nos seus filhos, né?